Fala galera do primeiro ano IST, estamos aqui de volta, vamos trabalhar hoje com a nona lição, tá? A nona unidade do nosso material. Vamos trabalhar pronome possessivo, cara. Pô, muito bacana, vai ser muito fácil a nossa aula, bem tranquilo, qualquer dúvida você sabe, procura a gente. A gente retira qualquer dúvida com vocês, tá? Saudade de vocês, vamos lá para a nossa aula. Bom, a gente trabalha com o capítulo 9 do nosso livro e o nosso texto de apoio, né, sobre a questão do casamento da família, constituição familiar, tá? E o nosso material tem uma forma bem interessante de abordar os pronomes, por exemplo, pronomes possessivos, né? E também fala dos pronomes adjetivos e apresenta para a gente aqui, para que a gente possa compreender a questão da família, dos membros da família. Né? Então, observa o quadro que ele diz assim, ele mostra os abuelos, os avós, né? Nós estamos aí incluso, tio, tia, né? Prima, que são os filhos dos tios, e nós temos papá, casou-se com mamá, né? sua mulher, temos minha irmã, e eu, e o namorado, marido da minha irmã, meu cunhado, seus filhos, são meus sobrinhos, né? Então observa, minha mamá, meu papá, minha irmã, né? Então todos esses trabalham com o quê? Com o pronome de posse, mi, né? Aí nós temos suegros, esposo, cunhada, consuegros, hijos, nietos, nuera, né? Yerno, genro, né? Então nós temos aí uma unidade, uma estrutura de família, né? E eu posso dizer, essa é mi família. Observa que eu estou utilizando aí uma forma de um pronome possessivo, tá? Aí nós vamos conhecer agora, nesse quadro, os pronomes possessivos, né? Eles fazem referência aos interlocutores de um discurso, indicando a relação de posse. Ou seja, indico que alguém, né, tem a posse, pertence, algo pertence a alguém, certo? E aí nós temos os nossos possessivos átonos e os nossos possessivos tônicos, tá? Vai lembrar que os átonos a gente vai usar antes do substantivo e os tônicos após os substantivos, tá? Todos eles nós temos plural e singular. Só que eles são bem diferentes. Os pronomes átonos, eles sofrem um processo de apócope, que vamos explicar daqui a pouco para vocês. Então, eu tenho aqui o mi, olha lá, plural mis, o tu, su, com plural tus, sus, que representam a mesma coisa, tá, dos pronomes tônicos, só que com funções diferentes e propositalmente criado, né, para que a gente possa fazer essas diferenças. Eu tenho mio, mias, tujo, tujas, sujos, sujas. Agora observa, nuestro, vuestro, nuestros e nuestras, vuestras, são iguais no tônicos e nos átonos, tá? Eu tenho su, sus, sujo, sujos. Observa que os átonos, eles fazem a mesma referência dos tônicos. Entretanto, eles perderam fonemas. Essa perda de fonema nós chamamos de apócope, ok? Já comentamos isso em sala de aula. Então vamos lá. O possessivo tônico, né, são utilizados após os substantivos, tá? O substantivo, e por isso concordam em número e grau com ele. Assim se define o possessivo, né? Se ele vai ser masculino, ou feminino, singular ou plural. Quem define, quem decide, é o substantivo, tá? Veja o exemplo. Estes libros son míos. Eu não poderia colocar mi, por exemplo, né? E observa que ele está após o substantivo. Olha lá, o próximo. La victoria será tuya, será suya, será nuestra. Ok? Então, são várias formas que eu vou observar aqui no nosso exemplo, né? Que quem determina a forma como o nosso possessivo se comporta, nesse caso,
é o substantivo. Tá? Vamos dar uma olhada aqui nesse quadro e observar as diferenças como de comportamento dos possessivos átonos. Os possessivos átonos são utilizados o quê? Antes de um substantivo. Olha lá a forma. Mi, minha amiga, me invitado para sua fiesta de cumpleaños. Observa a forma, sempre antes, tá? O segundo exemplo. Donde están tus cuadernos? Terceiro. Su casa es muy bella. Nuestra prueba de español es jueves. Então, observa, gente, que a forma é reduzida. É o que nós chamamos de forma apocopada. E ocorre sempre antes, tá? Do substantivo. Ok? Alguns desses possessivos, né, que tem essas formas apocopadas, e aí a gente refere, são mi, mis, tu, tu, sus, eles perdem os fonemas das finais, né, da sua forma original. Certo? Daí nós chamamos de apócope. Vale lembrar, e é questão de prova, que não existe apócope para as formas nuestro, nuestra, nuestros, nuestras, vuestros, vuestra, vuestros e vuestras. Não existe essa forma reduzida para isso. Tem que dar uma lembrada aí, tá, gente? Então, assim, resumindo, a diferença entre pronome possessivo e pronome adjetivo ou adjetivo possessivo, tá, é bem simples. Olha lá, em espanhol, os possessivos podem exercer a função de pronome ou adjetivo, tá? Ele tem essa função. Quando o pronome possessivo substitui o substantivo na frase, o adjetivo possessivo acompanha e descreve, que é a função do adjetivo que a gente já aprendeu em língua portuguesa, né? E também caracteriza o próprio substantivo, tá? Em outras palavras, o adjetivo possessivo, gente, ele vem sempre antes do substantivo, tá? E quando ele tem a função de pronome possessivo, ele está de uma forma não apocopada após o substantivo. Normalmente ele vem mais distante, ok? Onde está o dicionário tuyo? Olha lá, adjetivo possessivo. Este dicionário es mío, onde está el tuyo? Pronome possessivo, tá? E não adjetivo possessivo mais. Observa aí, gente, a forma como ele aparece, tá? Entretanto, aí, gente, esse caso aí, ele não está apocopado, tá? Mas em sua maioria ele vem com apócope, tá certo? Então, olha só. Na primeira frase, possessivo tuyo está caracterizando o dicionário. Não se trata de um dicionário qualquer, mas um dicionário de um receptor da mensagem. Já no segundo exemplo, tuyo, ou tuyo, substitui a palavra dicionário, evitando que ele seja repetida na frase. Se essa substituição não tivesse sido aplicada, a frase ficaria da seguinte forma. Este dicionário é mío, onde está tu dicionário? Então, observa a substituição. E agora, gente, eu uso mi ou mio, né? Vamos lá. À primeira vista, para os iniciantes da aprendizagem de espanhol, é estranho porque existem duas formas para dizer meu, seus, né? Então, isso aí que é o mis e sus. E as demais formas possessivas. As formas curtas, mi, tu, su, nuestro, vuestro e su, com os plurais, mi, tu, sus, nuestro, vuestro e sus, são adjetivos possessivos. Portanto, vem antes do substantivo. E as formas mais longas, mio, tuyo, suyo, nuestro, vuestro, no plural, mios, tuyos, suyos, suyos, vuestros e sus, né? Eles vêm após o substantivo, daí eles serem realmente pronome possessivo. Ok? Espero que tenha ficado claro para vocês. Qualquer dúvida, entre em contato conosco, pelo grupo, e nós estamos aqui para tirar qualquer dúvida. Ok? Até mais, gente.